Onde é que escolhe arma? Aí. Aí qualquer um desses quatro, hein? Pra cima, né? Escolhe no X, né? É, no A. Ah, tá bloqueada. Eita! Me porra, mano! Tira o alvo! Terrível, Luciano! Terrível, né? Vou ver se você tem uma arma aqui. Garantir, hein? Ah, querendo acertar as nuvens, né? Droga, não vi que você tava ali. Yeah. É, que você tava lá atrás. Eu me andando.
Confesso. Porra, mano. O cara pegou de pistola, mano.